Muito boa tarde, internauta. Estamos iniciando aí mais um Web TV Esporte. Hoje, sexta-feira, dia 13 de março. Sexta-feira, 13, né, Gustavo? Cuidar com as bruxas hoje, cuidar né? Cuidar com a bruxa. Tem bruxa que pode acontecer amanhã, né, em campo, né? Que o Grêmio vai estar jogando. Difícil, né? Não, né? Não, é muito complicado, não. Né? Aí não dá, né? A bruxa solta não é o momento mais. Não é o momento, já passou, já passou a fase ruim ali do Grêmio. Bom, Gustavo, vamos falar um pouquinho então. Amanhã é o único time aí que vai jogar o Grêmio, né? Nessa rodada do sábado. Décima primeira rodada, o Grêmio que vai enfrentar o líder, né? Da competição, o Cruzeiro. Olha o líder, Cruzeiro ganhando no Hamburgo essa semana, aí, né? Ganhando no Hamburgo nessa semana e vai com tudo aí pra enfrentar o Grêmio, que deve ter a estreia dos seus novos recém-contratados, né? O Christian Rodrigues e o volante Maicon. Assim como o Brian Rodrigues pode fazer a estreia na arena, né? Então, família Rodrigues vai estar toda em campo esse fim de semana, a princípio. A possibilidade de começar todo mundo na titularidade. Aí, Filipão deve mandar todo mundo pro jogo. E agora o torcedor pode. Vai lotar a arena. Acho que as contratações, né, Bruno? É pra lotar a arena, pra ir nos jogos, apoiar o time. Sem dúvida, o Grêmio se reforçou muito bem. Agora não tem mais, na minha opinião, que antes da chegada dos reforços, era de que o Grêmio. Né, lutaria o brasileiro para não cair, agora já mudou totalmente de figura, o Grêmio se reforçou e vai tentar ainda, quem sabe mais, reforço esse brasileirão aí, está começando a se equilibrar e o Filipão achando um esquema aí pro Grêmio. É, muito importante esses três, claro, apesar de não ter um entrosamento ainda, né, Bruno? Os jogadores estão, né, recém, essa semana, jogando juntos, né, mas... É, o Filipão fez mistério no último treinamento, que aconteceu hoje pela manhã lá no CT Luiz Carvalho. Fechou os portões por cerca de uma hora e meia aí pra imprensa e pra torcida. Ninguém viu nada do que aconteceu, ninguém viu o time que vai começar contra o Cruzeiro, né? Mas o Grêmio é o que o Grêmio tem que se agarrar agora, né? O gauchão que tá acontecendo aí e se preparar pra Copa do Brasil e pro Brasileirão. Pode assumir a liderança, né? Se bobear ainda. Né? Pode assumir a liderança. Pode dormir na liderança, né? Porque os jogos acontecem no domingo, né? No domingo. Aí o Grêmio precisa torcer aí para que o Brasil de Pelotas não supere o Inter no domingo, né? Porque daí Pra que isso aconteça, sim, né? Pro Grêmio se consolidar na primeira colocação da Inter. É isso que tem que acontecer, mas também o Inter vai com reserva lá, né? Então o Grêmio tem que pensar primeiro no seu jogo, né? Sem dúvida, vai pra cima aí do Cruzeiro em casa. O Cruzeiro também é um time perigoso. Venceu o Novo Hamburgo aqui, né? No estádio do Vale. Claro, o Novo Hamburgo tá vivendo uma fase bem complicada aí, né? Mas acho que vai ser um jogo interessante, Bruno. Até vai ser mais um teste aí pra esse time do Grêmio aí que vai começar a se encaixar a partir de agora. O Grêmio que não vai ter a presença do Felipe Bastos. É, uma jogada infantil, né? Do Felipe Bastos. Foi o time ganhando do Ipiranga, ele vai lá dar um soco no adversário. Uma legítima burrice, desculpa as palavras, mas é verdade, foi o que aconteceu. Né? Duas partidas fora e ainda pode pegar um gancho maior aí, de até 12 jogos aí. Eu acho meio difícil, né? Mas... Quem tá fora, o Filipão ontem, né, foi suspenso aí pelas partidas do ano passado brasileiro, vai ficar fora da estreia do Grêmio na Copa do Brasil aí, né. Começando bem o Filipão, né. Filipão sempre gosta aprontando, né, daqui a pouco ainda vai, capaz de levar um processo ainda do Francisco Neto, lá o árbitro, né, do último jogo, chamar o cara de colorado. Mas você falou nisso ontem, né, durante o dia aí, que o árbitro Francisco Neto não ia deixar barato isso. Ele não vai deixar assim, né, aí alguma coisa ele vai fazer. Ainda mais agora, né, que saiu na mídia, então a imagem dele tá lá, então ele tá aproveitando a onda e vamos outra lá. Outra coisa, né, a federação ainda deu mais uma rateada, né, botou esse cara a apitar o jogo do Inter e Brasil de Pelotas no domingo. E disse que foi sorteio, né, Gustavo, a gente não sabe, a gente não tava lá, mas... Mas tira o cara do sorteio, então, desse jogo do Internacional com o Brasil de Pelotas. Dá uma segurada, né? Dá uma segurada pra evitar que aconteça isso, né? Claro, e é queimação, né? O próprio árbitro, né? Que tá ali fazendo o seu trabalho. Não, é inadmissível um treinador também fazer, ter esse tipo de atitude, né, Bruno? Até a gente comentava nas redes sociais hoje, né? Surgiu aí um vídeo de um Grenal, né, de anos atrás aí, que... Teriam dito que o Francisco Neto era o árbitro que estava atrás da goleira, né? E que teria comemorado um gol, uma marcação de um pênalti a favor do Inter. Né? Mas isso é um fanatismo que não dá pra entender, de total fanatismo. Porque naquela imagem, o árbitro ele sinaliza o pênalti, né? Ele sinaliza o pênalti e não comemora. Óbvio que não vai comemorar, está sendo filmado ali.
É o trabalho dele, aquele ali, ele depende daquilo ali. Como é que o cara vai comemorar isso dentro do campo? Não, não existe, né? Essa... E a princípio na imagem não era nem esse árbitro, né? Seria um outro. Tava na súmula que era outro lá. Estaria outro árbitro, Reineck, eu acho que era o sobrenome dele, que nem era o Francisco Neto. Então, pessoal aí, vamos dar acalmada aí. Tem nada a ver, vamos se segurar aí, porque o Grêmio tá jogando gauchão, tem que focar na competição. Não tem que ficar discutindo com o árbitro aí. A torcida não pode abraçar a causa do Filipão, né? O Filipão responder pelos erros dele e a torcida tem que fazer o papel dela. Não pode misturar as coisas, né, Gustavo? Vamos falar um pouquinho sobre o Noia então, Gustavo, também. O Noia... precisa falar, né? Tem que dizer, né? Tem que ganhar. Tem que ganhar do São Paulo de Rio Grande, 5 da tarde aqui no domingo, Estádio do Vale, novamente aí, mais uma chance. Repercutiu muito, né, Bruno, a nossa reportagem aí, a respeito dos jogadores terem bancado aí a permanência do Roger. Vai ser a prova final vai ser agora. É, ou vai ou racha, né? Se chegar em campo no domingo e não apresentar um bom futebol de novo, aí sinceramente não sei o que vai acontecer. A gente vai ter que estar lá para averiguar, né, porque a crítica veio, eles pediram para esse voto de confiança até do próprio Roger, porque é o nome do treinador que está ali, né? Não só dos jogadores que estão ali, mas também do treinador que está na reta, né? Digamos aí, eles pediram para ele ficar porque ele estava fazendo um bom trabalho e a comissão técnica, né, confirma isso, que acredita no trabalho do Roger, mas que os jogadores que não estavam se doando totalmente dentro de campo. E é isso que eles prometeram, vamos ver se isso realmente vai se consolidar. No Hamburgo precisa se mexer, né, Gustavo? Faltam 5 partidas para o fim da sua participação no gauchão. Aí depende só dele. Se ele quer que se encerre com essas 5, ou se quer avançar. Aí que tá o grande problema, né, Bruno? Se tu for fazer aí, pro Novo Hamburgo avançar aí, para entrar num G8 aí, o cálculo é acima de 20 pontos, né? O Novo Hamburgo tem 12, né? Mais aí esses jogos para tentar, só que é o seguinte, né? O cara é o São Paulo. São 15 pontos, né? Tem que ganhar do São Paulo, né? É obrigatório ganhar do São Paulo. Tem o São José na semana que vem, no outro sábado, fora de casa. Fora de casa, São José, que tá com uma equipe redondinha, né? Depois o Grêmio no Estádio do Vale, depois o Ipiranga em Erechim e o Caxias no Estádio do Vale. Bom, são 3 jogos em casa, a gente pode tirar daí? Fora, né? Caxias tá em crise. Caxias tá brigando, né? Caxias tá brigando pra não cair. Caxias tá em crise, é, São Paulo, 6 pontos. O que mais que tem aí, Gustavo, que a gente pode pensar? O Grêmio, complicado, né? O Grêmio com certeza vai vir com uma equipe titular, vai, né? Vai ter que fazer jogo duro aí com o Ipiranga, vai ter que fazer jogo duro com o São José, que é aqui perto, né? Vai ter que dar um jeito, buscar forças, não sei da onde, para conseguir vencer. Se for jogar com o futebolzinho que tá apresentando agora, tropeçou demais o Novo Hamburgo, não vai vencer nenhuma partida dessas partidas aí. A gente tem que falar a realidade pro torcedor também, né, Bruno? Complicado. Tá bem complicado a situação do Novo Hamburgo aí, que tá... Agora ontem caiu mais uma posição, agora é 11º com 12 pontos, porque o Passo Fundo venceu, tá se recuperando o Passo Fundo. Passo Fundo ganhou do Brasil de Pelotas. Ganhou, né? Do Brasil de Pelotas de virada, né, de virada. O Souza fez seu primeiro gol no Campeonato Gaúcho ontem. Souza ex-Grêmio, né? Souza ex-Grêmio, né, fez seu primeiro gol. E o Michel, que é o artilheiro do campeonato, tem 8 gols e é do Passo Fundo. Fez o oitavo gol dele, o segundo ontem da virada. Né? Então, tiver o equilíbrio também que tá aí. Né? O Brasil de Pelotas estava ganhando até no segundo tempo ali e depois sofreu a virada. O Brasil de Pelotas era líder com 2 pontos de diferença pro Cruzeiro. Eu não me recordo da última partida do Brasil de Pelotas, eles perderam também. Eu acho que o Brasil de Pelotas deu uma... Não, tá baixada na poeira. Deu uma últimos... decaída depois ali, Bruno, daquela derrota pro Flamengo, né, na Copa do Brasil. Acho que ali foi um ponto que começou a decair um pouquinho o time do Brasil de Pelotas, mas segue vice-líder da competição, né, e joga com o Inter, né. O pessoal tava bem empolgado, né, com essa partida contra o Flamengo, né. Daí tu acaba tomando um balde de água fria. Tu perde a tua casa, né, tu perde o Bento Freitas ainda interditado, tem mais isso, né, e vai jogar na casa do teu rival. Claro, é o pessoal, todo mundo ali, né? Mas igual, muda o campo, muda, né, toda a estrutura, é diferente. Bom, já que a gente tá falando do Brasil de Pelotas, vamos falar do Inter também, né? Que vai
até Pelotas enfrentar o Chavante aí. 16 horas lá na Boca do Lobo. 16 horas, a tendência é que o Diego Aguirre utilize os reservas, né? Ah, sem está... dúvida vai utilizar os reservas, né, Bruno? Por conta da Libertadores, né? É, isso. É que assim, né? O que acontece? O Inter treinou, né? Fez essa partida no meio da semana contra o Aimoré no 3-5-2. No treino de ontem à tarde, hoje os jogadores estão de folga, né? No treino de ontem à tarde, os titulares só correram, né, em volta do gramado. E ele desfez aí o 3-5-2, até porque a princípio quem vai estar à disposição pro fim de semana aí é o Alan Costa e o Paulão, vai ser a dupla de zaga. E ele vai voltar naquele esquema 4-2-3-1, né, que vai ser aí com um time todo reserva, né, vai utilizar o Lisandro Lopes, já que não pode jogar na Libertadores, né, vai ser o titular na frente, né, mas vai ter Valdívia, Jorge Henrique, pode aparecer o João Afonso nesse time do Inter aí também. O João Afonso, esse aí faz tempo que não aparece no time, né? É. Acabou saindo aqui do... pra vir pro Novo Hamburgo aí. É, ele acabou saindo daqui, né, do Novo Hamburgo, da base do Novo Hamburgo pro Inter, recebeu oportunidades no ano passado, se não me engano. Várias oportunidades, mas não vingou, né? Não vingou. Até que no início ele tava... É, foi bem, mas depois caiu também. É. Mas assim, né, Bruno, então o Inter com certeza vai poupar esses jogadores, até porque quem deve ficar no banco de reservas é o Anderson, que se recuperou de lesão. O Arangues pode estar à disposição também já para quarta-feira. Né? O Inter viaja na terça para o Equador, né, para a cidade de Malta, lá onde vai enfrentar o Emelec. Né? Vai ser um confronto dos líderes, eles estão empatados em pontos no grupo 4 da Libertadores. Vai ser bem importante o Inter conquistar esses pontos lá e por isso vai ser poupado os jogadores. Lá provavelmente seja utilizado então esse esquema de 3-5-2, né? Jogando com o Hever, com o Hernando e também com o Juan, fazendo aquela linha ali, tendo o Newton e o Nico Freitas, né, e também o Alex jogando de novo, com o Sacha e o Nilmar, talvez o Nilmar jogue também, ou se não, vai ser colocado o Vitinho, né, e o Sacha à frente, né. Você não acha meio ruim essa questão de mudança de esquema num jogo, no outro, apesar de não serem os mesmos jogadores, mas sim, de repente um vai ser o outro? Sim. Ah, Bruno, é mais uma opção que tem o Aguirre, né? Eu acho que isso é importante também. O grupo ele é grande, né? Tem uma quantidade de qualidade de jogadores do Inter. Tendo essa opção é importante para jogar fora de casa, principalmente na Libertadores, que são jogos mais difíceis. Eu me recordo de 2006, do Internacional, quando jogava Libertadores, jogava às vezes no 4-4-2 ou jogava no 3-5-2, né? Contra o São Paulo, na final, jogou no 3-5-2. Então, o Internacional ontem, depois do treino lá, o Fabrício deu até entrevista e falou: se pudesse jogar sempre no 3-5-2, eu preferia jogar no 3-5-2. Para o Fabrício, a maior qualidade dele é o apoio na frente, chegar para chutar, chegar para cruzar, do que a marcação, que é o que vem apresentando muita dificuldade esse ano. Né? Então é isso que os jogadores, né, os titulares, preferem então jogar nesse esquema. Mas tem aquela questão que a gente sempre conversa, né, Bruno? Tá o Arangues fora, tá o D'Alessandro fora, né, o Nilmar. E quando esses jogadores retornarem? A gente sabe que o Alex tá numa boa fase, é o artilheiro do Inter na temporada. Tem o Eduardo Sacha, tem o Vitinho, né, tem o Anderson, que chegou para ser titular, mas por enquanto recebe um salário de titular, mas é reserva. Né. Tem tudo, é uma dor de cabeça assim, boa, né? Aquela tradicional dor de cabeça boa. Boa, né? Daqui a pouco, né, se o Léo não encaixar, pode ser colocado, né, ali para jogar mais outro jogador no lugar dele, né, fazer aquela função da ala direita. O Alex pode ser um ala esquerdo, já que ele é mais apoiador. Né, tem todo um esquema aí que o Aguirre vai poder utilizar a partir dessas duas opções. Bom, Gustavo, e antes de a gente encerrar então o nosso programa de hoje, tu que tá por dentro aí, o cara do vôlei, por aí tu se reuniu ontem, né, patrocinador. Isso. Tem alguma novidade? Tem uma novidade, né, que a Vôlei Sul reuniu ontem à tarde em Sapiranga, né, para conversar aí com a Paquetá Esportes, que foi a equipe que esteve presente junto ao seu nome, né, Vôlei Sul Paquetá Esportes, durante toda essa Superliga A, né, essa competição onde a Vôlei Sul permanece na Superliga, na elite do vôlei para a próxima temporada 2015-2016, Bruno. E o que saiu de ontem foi um resultado positivo aí dessa reunião, onde a Vôlei Sul apresentou os resultados. Né, a Associação Mão de Pilão apresentou os resultados, não só da Vôlei Sul, como outros projetos também, outras iniciativas da associação. E, né, foram bem vistos lá, tem tudo para renovar essa parceria para esse ano.
né? A princípio está tudo encaminhado aí, a Paquetá deixou portas abertas para continuar as conversas, né? E a Vôlei Sul tem muita confiança de que isso vai se concretizar. E nós esperamos também, e também que a associação, que a Vôlei Sul, né, todo mundo na expectativa, consiga mais empresários locais para apoiar e ter um vôlei de alta qualidade para a próxima temporada e quem sabe lutar e chegar aos playoffs e levar a cidade, aí a nossa cidade de Novo Hamburgo, além, né, do que foi esse ano. Bom, Gustavo, acho que é isso então, né? Hoje a gente fica por aqui, amanhã a gente não retorna, porque amanhã é sábado, então... Segunda-feira para análise. Segunda-feira a gente volta aí com todas essas partidas que vão ter durante o final de semana. Tenham todos um bom fim de semana e até mais. Tchau.